Policiais da Delegacia de Repressão a Entorpecentes prenderam em flagrante 5 pessoas de Rondônia que estavam aqui em João Pessoa produzindo documentos falsos e abrindo contas para aplicar golpes. Um dos suspeitos já responde pelo mesmo crime lá no estado de Rondônia. O grupo foi levado para a central de polícia, onde foi autuado e agora vão ficar, essas cinco pessoas vão ficar aguardando a audiência de custódia. E um dos acusados de envolvimento na morte do ex-prefeito de Bahia, Expedito Pereira, já tem data para ir a julgamento. Leon Nascimento dos Santos, que teria sido contratado para matar Expedito, deve ser julgado no dia 10 de junho, na modalidade semipresencial. De acordo com a investigação da polícia e a denúncia oferecida pelo Ministério Público, Leon seria o executor do crime, que teria sido encomendado pelo sobrinho de Expedito, Ricardo Pereira. Expedito foi morto com 2 tiros no dia 9 de dezembro do ano passado, no bairro de Manaíra. O sobrinho teria encomendado o crime de olho no dinheiro do ex-prefeito.